em primeiro lugar, confiaram em mim para que nós fizéssemos realidade o sonho do investimento no esporte em Porecatu. Por duas oportunidades, entramos nos Jogos de Porecatu e logramos o terceiro lugar na classificação geral, muitas medalhas de ouro, muitas medalhas de prata. Esse ano fiquei muito contente com o basquete, em particular, que foi medalha de ouro. E quero dizer que cada um de vocês é parte da minha família hoje. Cada um de vocês são como se fossem meus irmãos. E eu acredito no esporte Porecatu, porque o esporte, ele tanto ajuda o jovem e o adolescente a trilhar um caminho bom, que é o caminho da saúde, quanto o esporte, ele diminui as filas nos hospitais e nos postos de saúde, porque quem pratica esporte, pratica saúde. Acredito muito no esporte, acredito em cada um de vocês. E durante os jogos, eu estando na arquibancada ou no banco ali, eu fico torcendo, brigo por vocês, louco, e fico muito doido ali no banco ali, ou na arquibancada torcendo, porque eu acredito em vocês, porque eu quero sempre o melhor para vocês. Nós estamos num período, e se eleito, tem uma garantia para vocês. O nosso amigo Nivaldo da PLD, que é um incentivador do esporte também, nós estamos fechando uma parceria, né, Nivaldo? Eu, Nivaldo da PLD, Zé Roberto Esporte. Nivaldo tem um projeto muito importante, que ele dá bolsa para alunos de jiu-jitsu pela PLD, que é a empresa dele, Piso Líquido. Para alunos de jiu-jitsu, eu, José Roberto Esporte, o SECA Esporte Evento e o Esporte Eventos, vamos entrar nessa parceria para conseguir os kimonos para as crianças praticarem o jiu-jitsu, tá? E além disso, tem uma outra novidade: nós estamos fechando uma parceria com o Londrina Esporte Clube também, que os atletas de Porecatu, se despontarem, têm as portas abertas para fazer teste no Londrina Esporte Clube, para poder se profissionalizar. Eu estive no Londrina com a minha esposa, Elisângela, que é uma grande parceira. Meu amor, parabéns para você, você que me incentiva sempre. E o Zé Roberto Esporte, que é um incentivador do esporte.